Sococo sempre foi, durante todos esses anos, uma empresa muito voltada ao mercado interno. Nós somos líderes absolutos do mercado de produtos derivados de coco no Brasil e temos feito incursões no mercado exterior. O Brasil não é um grande produtor a nível mundial de coco. Os maiores produtores são Indonésia, Filipinas. Para você ter uma ideia de como isso funciona, as Filipinas e a Indonésia têm cada um cerca de 4,5 milhões de hectares de coqueiro. O Brasil tem cerca de 300 mil hectares. Então você está vendo a dimensão. Nós não somos um player nesta área de coco grande a nível mundial. Contudo, nós somos um player que estamos crescendo muito na área de água de coco, que é uma bebida saudável, uma bebida que está indo de encontro com as tendências mundiais. É exatamente aí que nós vamos focar muito. Nós decidimos, em algum tempo atrás, estrategicamente, nos tornar cada vez mais uma empresa de bebida saudável. Nós entendemos que o mercado brasileiro ainda é imenso nessa área. Nós temos ainda muito espaço para crescer. Mas estamos visando também começar a fazer um trabalho consistente e permanente no mercado exterior. Como eu disse a você, até então, nós tínhamos ligações contratuais com uma grande multinacional que estava cuidando desta área com marca própria. Mas, a partir de fevereiro do próximo ano, nós teremos que dar um novo rumo à empresa e já começar a focar bastante essa área internacional. A companhia é uma empresa muito voltada à mercearia, extremamente voltada à mercearia. E o mercado de água de coco é o mercado de bebidas, tem outra formatação, tem outro foco. E nós estamos trabalhando muito fortemente nos últimos meses para exatamente constituir uma estrutura voltada para isso. Então, a partir de fevereiro, essa estrutura deverá estar azeitada para começar a tomar um foco bastante nessa área de bebidas. Produto saudável. A água de coco é extremamente saudável. E sermos um fornecedor de confiabilidade. Porque existe, por exemplo, um fenômeno com açaí. Açaí é um sucesso, mas não tem volume de produção para garantir o sucesso. E você sabe que os mercados mundiais, sobretudo os mercados da América, são mercados imensos. Se você não garante um abastecimento crescente, esse mercado acaba perdendo interesse pelas grandes companhias mundiais. Então, uma das grandes preocupações nossas é entrar no mercado firmemente e crescentemente. Não entrar com pequenas quantidades, fazer um sucesso e depois ter que retroagir porque não consegue um grau de crescimento razoável. Isso é uma preocupação nossa.